Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Que é o seu Manuel, mas vamos pra mais um vídeo. No vídeo de hoje, eu estou trazendo mais um episódio de Modo Carreira Treinador aqui pro canal, velho. E se eu estou trazendo mais um, é porque vocês encheram de gostei no vídeo passado e esse, tenho certeza que não será diferente. Você quer mais um amanhã? Deixa aí já o seu gostei já no início, porque se chegar a 40 likes, amanhã eu solto mais um. Beleza, deixa aí o like e vamos que vamos, que hoje tem jogos contra. Hoje, primeiro jogo é contra o Bournemouth, depois contra o Liverpool e depois tem um jogo contra o Watford. Jogos aparentemente fáceis, só esse, mano, que tá me deixando bastante preocupado, porque é pelas quartas de finais da FA Cup contra o Liverpool, mano. Pode ser o fim, né, da nossa trajetória pela FA Cup. Vamos aqui pra coletiva, né? Nossa, cara, olha quem eles têm, velho, o Wilshere. Olha quem eles contrataram, o Bournemouth, cara. Mas a média dele também, a fase não tá tão boa, né? Vamos dar uma elogiada no Dembélé, que no episódio passado marcou 2 gols. E olha a média dele, cara. Nossa, cara, só não tá na frente do Icardi. E antes aqui do jogo, vou botar os caras pra treinar, né? Que é uma coisa que eu sempre esqueço de fazer. Beleza? Vamos simular aqui, vamos ver como é que eles vão se sair. E DCFBA, que isso, Townsend? Que nota horrível. Antes, só quero mostrar aqui que nós estamos ali na 5ª colocação. Só que eu acho que estamos em uma situação bem tranquila. Por quê? Porque o Liverpool, que está na 4ª, tem um jogo a mais também. Já jogou e está 1 ponto só apenas, né, à frente. E o Arsenal e o West Ham, que também tem um jogo a mais, eles estão o quê? 6 pontos atrás de nós. Então, velho, eu acho que até o final da rodada vai ser muito de boa manter a 5ª colocação. Mas nós queremos a 4ª e classificar para a Champions Cup. Eu acho que dá para chegar até a 3ª, 2ª, que eu acho que já é outros 500. Beleza, vamos que vamos para o jogo contra o Burnham. Galera, olha o nosso time, tá cansadão pro jogo, velho. Putz merda. Eu acho que isso, Dembélé, eu acho que não vai dar, cara. Então eu vou com o time assim mesmo, né, cara. O time titular, até que eu tô gostando do futebol que tá apresentando. Eu ia até tirar o Dembélé, só que ele merece ter mais tempo de jogo, né, cara. Então vamos com o time assim mesmo. Eu acredito que depois da saída do Renato Sanches, o nosso time ficou sem aquele jogador, né, que arma as jogadas. Porque o Odegaard não faz esse papel, né, cara, que nós precisamos bastante. Então por isso tá dando muita queda de rendimento. Vamos lá, lendário, limpo 5 minutos, vamos que vamos para o jogo contra o Bournemouth. Hi there, a Premier League game for you today. I'm Martin Tyler, and to call the action alongside me, Alan Smith. It's Bournemouth playing today against Crystal Palace. Vamos que vamos, jogo muito difícil, né, velho? Pelo elenco que tem o Bournemouth, vai dar muito trabalho, principalmente pelo Wilshere, né, cara? Então vamos que vamos aí, né, galera? Fora de casa, estádio muito bonito do Bournemouth. E vamos nessa em busca de mais uma vitória. Mano, vou mandar lá em cima! Disputa com o goleiro, sobrou! Ah, não acredito, mano, eu não acredito nisso! Olha aí novamente, mano, parou com o Dan, cara. Que bosta, velho, eu não acredito nisso, mano. Eu apertei pra ele chutar. Fim do primeiro tempo e não tô acreditando como o time tá jogando mal, velho. Mano, cadê aquele futebol que alegria que jogava antes, cara? Principalmente por parte do Odegaard, o cara, mano. O cara jogou muito mal, cara. Esqueci de alterar aqui, né, velho. Vou tirar o Odegaard. Aí vem Crystal Palace, eu não acredito. A bola pega na trave. Mano, a bola não quer entrar, velho. Mano, sobrou aqui, chuta pro gol. Não passou, velho. Mano, chutou pro gol. Gol do Crystal Palace. O Icardi, mano. Vocês querem ter dito seu fim, né? Que eu tava desacostumado de gritar gol do Crystal Palace, porque tá saindo muito pouco gol, cara. Mano, por favor, velho, volte o ataque. Que, mano, o Odegaard não tá fazendo o papel dele. E aí tá ferrando com o time todo, né, cara? Mano, mas aí tá, velho, o Icardi faz o gol e bota o Crystal Palace na frente, mano. Não sobrou, tira daí. Boa, Ter Stegen, quase saiu o gol de empate do Crystal Palace, velho. Dan, mano, vai catar coquinho, cara, até muito ruim, cara. Fim de jogo e o juiz acaba no meu contra-ataque. É sempre isso, juiz, pô, velho. Mano, era um 3 contra 2 e o juiz acaba, mas, mano, vitória conseguida, né, cara? Mas, mano, esses contra-ataques que ele tá encerrando, cara, faz muita diferença no saldo de gol. Porque vai que sai um golzinho aí, mano, já muda tudo. Icardi, man of the match, né, velho? Mano, e agora é o grande jogo pela FA Cup, as quartas de finais. Vamos ver como é que tá aqui a tabela. Olha lá, mano, tem Crystal Palace e Liverpool, Stoke City e Manchester United. E do outro lado já tá decidido, é o Manchester City versus o Norwich City, que deu 3-0 no Southampton, né, velho? Que surpresa, né, cara? Time de segunda divisão dando goleada em time de primeira.
Olha lá, mano, é herói do hat-trick, o Hazard. Hazard marcou 3 gols contra o Watford. E pode, já pode pedir música. Caramba, velho. Primeira vez que eu li isso daqui, velho. Os caras pegaram um bagulho fantástico, né, mano? Muito puta criativo, né? Eu acho que isso só foi pro BR. Galera, nada mais no resta e vamos para o jogo aqui contra o Liverpool. Aí tá o nosso elenco. Ai, velho, cadê que essa Premier League não dá descanso pro nosso time? Olha isso, cara. Ah, mano, tá bem cansado. Só vou tirar o Odegaard aqui, mano. Não preciso falar nada, né? O porquê não preciso nem justificar, mano. Vou com o time assim. Padrãozão mesmo, só com o Ledley ali, né? Galera, vamos nessa. Jogo contra o Liverpool. Lendário nublado, 5 minutos. Em 12 de março de 2017 estará acontecendo o jogo. E vamos nessa, né, mano? Well, to get a place in the last eight of this tournament, as these two teams have, a great compliment to both, but only one can go to the semi-final. Yeah, and it's difficult to split them, actually, having seen what they've shown so far. Plenty of plus points from them. Plenty of strikers in on this pitch that can score goals. Let's hope we have a few. The game today, Liverpool against Crystal Palace. Ah, velho, vamos que vamos, jogaço, versus o Liverpool, mano. Eu tô até com aquele frio na barriga, porque, velho, esse jogo promete ser muito difícil. Não vai ser aqueles jogos, né, Watford, Bournemouth, agora é, mano, é valendo o troféu de Copa, né, cara. Quem ganhar aqui já vai ser um dos 4 melhores do campeonato, da Copa, pra falar a verdade. Aí tá o time do Liverpool com Lacazette, com Coutinho, Wijnaldum, nossa, cara. Mano, vai dar trabalho esse time ou não vai, mano? Olha esse trio de ataque. Velho, já estou ficando muito preocupado, porque minha zaga, velho, vocês conhecem. É uma falha atrás da outra, galera. Vamos que vamos para mais um jogo. Ah, não! O Ter Stegen! Que defesaça do Ter Stegen, mano, nem acredito. Finalização pro gol! Cadê minha zaga, velho? Fazendo a bolsa da muralha, velho. Por favor, né, zaga? Cara, o Dan tá jogando uma bosta. O Stark não aparece nunca. Aí dá nisso, cara. Cadê? Olha aí novamente no replay. Velho, mano, não foi erro, não sei o que foi, velho. Tem um zagueiro ali que eu tenho certeza que foi o Dan. Ou o cara fugiu do lance. Ah, ele toma banho também, né, cara? Galera, e tem escanteio pro Crystal Palace. Vou mandar um pouco fechado, mas vai vir certinho na cabeça! Gol do Crystal Palace! Tolisso é o nome dele, vai de cabeça, mano. Sobe nas alturas e cabeceia pro fundo do gol pra empatar o jogo logo na sequência, cara. Mano, Liverpool, não vai ser tão fácil assim não, mano, se livrar de nós. Não vai ser tão fácil assim não, cara. Vamos dar muito trabalho, sem dúvida alguma, cara, porque e agora, mano? Em pleno Anfield, estamos tudo igual. E já no fim da primeira etapa, cara, eu amo fazer gol. Mano, olha isso, 45-45, cara, é inacreditável, mano. Mano, promete pro segundo tempo, como promete, velho, né, velho? E outras horas, e vamos ter alteração. Mano, eu vou colocar no lugar do Tolisso, então depois eu ponho o Ledley aqui, vou tentar jogar mais um pouco assim. Só vou tirar o Tio Rei, que eu não sei porquê, mano, eu tô odiando demais o que ele tem jogado. Vou colocar aqui o Kelly, que, mano, é horrível também, né, cara, mas vamos nessa. Galera, tá na hora de mexer. Olha o cansaço bateu, cara. Vou tirar o Dembélé e colocar o Townsend aqui, né, velho? E vou tirar o Tolisso e trocar com o Ledley e colocar aqui o Odegaard. Por enquanto, só essas duas. Nossa! Eu não acredito nisso! O cara mete um chute totalmente caindo e eu não sei como é que ela vai lá dentro. Isso é um golaço inacreditável. Mano, puta mentira. Puta mentira, cara. Que mentira do caramba, velho. Vocês viram do jeito que ele pegou na bola? Você tá de brincadeira. Você tá de brincadeira. E como o cara me faz isso? Mano, não tem como, velho. Olha o 70, mano. Velho, caiu. E é pênalti. Pênalti para o Crystal Palace, mano. Eu não acredito. Temos a chance de empatar o jogo e dar amarelo pro Alberto Moreno. Cara, mano, eu voltei que eu já tinha, me desculpem, cara. Mano, mas eu tenho que marcar esse gol, velho. Eu mandei lá, mas o goleiro pega. Você tá de brincadeira, mano. Mano, finalização pro gol e ela vai pra fora. Mano, você tá de brincadeira. E é fim de jogo. Estamos eliminados.
Ah, mano, eu não acredito, cara. Fomos eliminados da FA Cup nas quartas de final, cara. E não acredito, do outro lado, o Stoke City ganhou do Manchester United. Por favor, né? Beleza, vamos agora convocar a seleção. Galera, acabei aqui de convocar a seleção. Confesso que eu não fiz quase nenhuma alteração, por quê? Porque todo mundo que tem aqui é praticamente pra eu convocar de 50, 60, no máximo 70. E eu acredito que esses jogadores aqui que já estão convocados já estão bons, né, cara? E eu agora tenho um jogo contra o Watford pra fechar o episódio. E olha, pessoal, eu não mostrei isso aí pra vocês porque nós estamos na terceira colocação, mano. Velho, ainda dá pra nós brigarmos pelo título? Eu não sei, cara. Talvez, o segundo colocado tá 15 pontos à frente da nós. O que eu vou tentar fazer? Manter essa terceira colocação, porque é uma posição muito interessante, né, velho? Vai todo mundo jogar nessa rodada, então é muito importante nós conseguirmos a vitória. Porque, olha lá, velho, estamos um ponto à frente do Manchester City e dois pontos à frente do Liverpool, né, galera? Eu tô meio rouco, né, mano? Porque, mano, foi um sufoco esse jogo. Só vou colocar aqui o Ruben Neves, que eu não gosto, não tem jeito, mano. Eu não me simpatizei com esse fosso mensagem, velho. Beleza, galera, lendário nublado, 4 minutos, 5 minutos, né? É lógico, vamos nessa para o jogo contra o Watford. Martin Tyler here for you, along with Alan Smith, of course, and our football today is from the Premier League. Coming up now, Crystal Palace against Watford. Vamos nessa, jogo contra o Watford, com adversário não muito trabalhoso, né, cara? Só que dá pra conseguirmos a vitória. O Watford, obviamente, não estaria na primeira página, né, da Premier. Mano, que toque! Vai, Odegaard! Não, é o Icardi, cara! Gol do Crystal Palace! Icardi é o nome dele, mano! Olha lá, velho, a bola sobrou! Mano, olha que passe foi esse! A bola sobrou, cara, e ele é oportunista e meteu a bola no cantinho pra fazer o gol, cara. Mano, já tava meio que me irritando, cara, com esse time, porque não tá acertando nenhuma jogada, mas agora foi. Aos 22 minutos, metade do primeiro tempo, vamos nessa, time. Vamos tentar a vitória pra continuar lá em cima, né, no terceiro lugar. Nossa, cara, eu chutei porque não tinha nem nada pra fazer ali, cara. E quase levou um perigo desgraçado pro goleiro. Galera, e pelo que me parece, o Renato Sanches tá fazendo mais falta do que parece, né, mano? Aquelas jogadas que vocês viram ele fazendo, armando, jogadas muito boas, né, mano? Não tá faltando esse cara, né, mano? Tá faltando esse cara, o Rubem Neves não é ele. E, mano, não sei o que eu faço, porque eu não tô conseguindo jogar a mesma coisa que eu conseguia jogar no começo. Vocês estão vendo que eu tô conseguindo vencer, mas com muita dificuldade do que eu vencia antes, né, velho? Eu troquei ali o Stark e o Dan de posição, porque os dois estão jogando muito mal, né, velho? A única coisa que me resta é isso, né? Ah, velho, morreu. Ferrou. E ele chuta pra fora. Eu não sei como ele perdeu esse gol, mas, mano, vai se ferrar, time. Por favor, cara. Vocês estão jogando mal pra caramba. Velho, tocou no Ter Stegen, cara, pra aquela bola sair. Mano, toquei por cima. Por favor, não perde. Não perde, cara. É gol. Gol do Crystal Palace. Ricardo, mano, calma que eu tô aqui, velho. Calma que tem o Icardi aqui, mano. Não tem carência de atacante, porque ele tá marcando o gol todo o jogo. Mano, é oportunista, cara. O cara tá dando raça, mano. Olha o jeito que ele saiu, mano, pra fazer o gol. Aí sim, cara, fazemos 2-0. Fim de jogo aqui, pessoal. Conseguimos uma bela vitória contra o Watford. Por aqui que eu encerro mais um episódio, galera. E aqui, eu quero mostrar pra vocês a tabela da eliminatória. Nós estamos ali em segundo. Mano, tem um Portugal na nossa cola, cara. Só dois se classificam, mano, pra Copa. Velho, vamos ter que conseguir essa classificação e deixar o Portugal de fora ou quem sabe a Itália da Copa, né, mano? E galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu só queria dizer que eu comecei um grupo no Facebook do nosso canal, porque o WhatsApp, eu querendo ou não, uma hora vai lotar, né, velho? Ainda não lotou. Se você quer fazer parte do grupo do WhatsApp, porque lá a galera conversa bastante, dá dicas sobre FIFA, sobre contratações e, mano, deixa aí seu número nos comentários. E se você quer entrar no nosso grupo do Facebook, eu vou deixar o link aí nos comentários e aqui na descrição também. Só você abaixar que vai estar o link, aí você pede permissão pra entrar, velho, que eu vou deixar. Todos são bem-vindos. E, mano, entra no nosso grupo do Facebook que vai ficar show de bola. Lá eu vou fazer enquetes, vou fazer perguntas. E vocês podem estar interagindo comigo lá, galera. Então, mano, entra no nosso grupo. Falou, até mais. Clica no gostei, se inscreve no canal. É claro que esse vídeo chegar a 40 likes. Amanhã tem mais um. Então, falou, galera. Clica no gostei, se inscreve no canal. Até mais. E fui. Through the highways, till my shadow turns to sun rays.